Muito sol? Muito, tá quente o sol. O cronômetro. Cronômetro? É. Aos pés da torre. Aos pés da torre. Coordenada geográfica del campanile da campânula, né? De São Marco. Nós estamos no alto do campanile. Campanário. Aqui da Piazza de San Marco. Domina toda a cidade. Domina toda a cidade. Uma vista assim, 365 graus. Maravilhosa. Maravilhosa como tudo aqui. Deixa eu mostrar então. Vamos ver aqui debaixo. Vejamos. Lá embaixo, a Piazza de San Marco, onde nós estivemos. Embaixo, a Piazza de San Marco. Outra torre, igual a essa que nós estamos aqui, tá vendo? É mais baixo. Mais baixo um pouco. Uma ilhotazinha. Aqui embaixo, a ancoradora das gôndolas. Servizio gondole. Gostou do sino, Regina? Adorei. Chocante. Todos estão batendo. Todos ao mesmo tempo, é. Né? Descer aqui, ó. Nós estivemos lá em cima no campanário. O anjo está de costas para nós agora. Aqueles sinos, aquela coisa maravilhosa. Demos muita sorte. Subimos, daqui a pouco os sinos começaram a badalar a meia hora. Aquilo foi só a meia hora, hein? Mas só para chegar ao meio-dia, vai ser lindo. Allora, mi...